prazer ter você aqui nessa nossa aula. Estou gravando de noite, fiz meu softbox para me poder gravar à noite. Estou aqui em frente à nossa catedral, a Catedral Nossa Senhora do Desterro, aqui na cidade de Jundiaí, São Paulo. Venha conhecer nossa cidade, é muito bonito. Vamos lá então para a nossa aula. Nós fizemos então a escala jônica de Dó. Dó, ré, mi, fá, sol, fá, si, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Nessa aula vamos fazer a segunda escala dentro da tonalidade de Dó, que é a escala do segundo grau. O Dó jônico começa na nota Dó, que é o primeiro grau. E o segundo grau é um Ré. E vamos fazer uma escala de Ré a Ré, usando somente as notas da escala original, que é do primeiro grau, de Dó. Então vamos usar Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, notas naturais, sem alteração. E vamos chegar na escala Ré dórico, ou seja, a escala do segundo grau da tonalidade de Dó. Aqui no quinto par, casa 5 e casa 7 e casa 8. Eu vou ter Ré, Mi, Fá. O Sol no quarto par na 5 e o Lá no quarto par na casa 7. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Terceiro par, casa 5 e o Dó. Terceiro par, casa 6. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. E oitavando, né? Pegando a oitava aqui do Ré, desse Ré, do segundo par na casa 5. Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré. No primeiro grau, na escala do primeiro grau, nós chegamos à conclusão que é um modo maior, que ela faz do primeiro grau para o segundo grau o intervalo de tom, do segundo grau para o terceiro grau o intervalo de tom também. Isso é uma escala maior. Vamos analisar se a escala dórica, do Ré dórico, ou seja, o Ré do segundo grau da tonalidade Dó, se ele é um modo menor ou um modo maior. Do primeiro grau para o segundo grau, a diferença de tom do Ré para o Mi. Do Mi para o Fá, ou seja, do segundo grau para o terceiro grau, a diferença é do semitom. O semitom está aqui, meio tom, semitom. É o que identifica uma escala menor, quando o seu terceiro grau é um terceiro grau menor. No caso da maior, você tinha do segundo grau para o terceiro grau intervalo de um tom. Nesse caso, do modo dórico, você tem um intervalo de meio tom. Então, o modo dórico é um modo menor e o modo jônico é um modo maior. Uma escala maior e uma escala menor. Dando sequência, então, para a gente achar a fórmula: tom, semitom, do Fá para o Sol, tom, do Sol para o Lá, tom, do Lá para o Si, tom. Então, tom, semitom, tom, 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 do Si para o Dó, semitom, né? Só uma casa, e do Dó para o Ré, tom. Então, nossa fórmula para o modo dórico: T, S, T, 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 S, T, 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 S, T, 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 S, T, T. Essa é a fórmula do modo dórico, ou seja, o segundo grau de toda a escala. De toda a escala. Estamos atentos a estudar a tonalidade de Dó, mas essas fórmulas servem para todas as tonalidades. Vamos fazer a nossa revisão e treine a escala.
Tá? Treina essa escala que você aprendeu. Também procure em outros espaços aqui da viola, né? Onde você tem aqui, partindo daqui, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré. Ou partindo aqui do terceiro par. Estude então, encontre essas escalas, teste em outras casas da viola, em outras situações. É muito importante você dominar essa escala. E agora você aprendeu então que numa tonalidade não existe só a escala maior ou menor, existe 7 escalas. E nós estudamos a segunda. Estudamos a do primeiro grau, que é o modo jônico, também conhecido como modo maior, ele realmente é maior, e o modo dórico, que é a escala do segundo grau de toda a escala. E o segundo grau de toda a escala é o modo menor. O modo dórico é o modo menor. Mas nunca confunda Ré dórico com Ré menor. Isso a gente vai ver mais para frente. Abraço. Vamos lá para nossa revisão. Então, na tonalidade de dó, lá em cima a nossa escala cromática, né, onde nós fizemos intervalos de semitom ou meio tom, né, em nossa escala cromática de dó a dó, ficou dó, dó sustenido, ré, ré sustenido, mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, Si e Dó. Essa escala cromática, ela é infinita, como também é toda a escala, para o grave e para o agudo. Da escala cromática de Dó, nós extraímos o Dó jônico. Dó jônico, que se mostrou um modo maior. A fórmula o TTST, TTTST. Então, tom, tom, S, é, semitom, tom, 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 semitom. Essa fórmula serve para toda a escala do primeiro grau. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E é uma escala também infinita para o grave e também para o agudo. Extraímos depois o nosso Ré dórico, que é a escala do segundo grau da tonalidade de Dó. Usando as mesmas notas da escala do modo jônico, nós fizemos o modo dórico, Ré dórico. E a fórmula ficou T ST, TTT, STT, a escala de Ré a Ré, com as mesmas notas do modo jônico, do primeiro grau, ficou Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. E se mostrou uma escala menor, porque do seu segundo grau para o terceiro grau, ou seja, de Mi para Fá, o intervalo foi de semitom. Já na escala jônica, nós temos o do primeiro grau Dó para o segundo grau Ré, o intervalo de tom. Do segundo grau para o terceiro grau, o intervalo de tom. E do terceiro grau para o quarto grau, que aparece o semitom. Já na escala dórica,
O intervalo de semitom aparece do segundo grau para o terceiro e não do terceiro para o quarto. Então, nós dizemos que o terceiro grau é menor. Por isso, ela é uma escala menor. E a escala jônica é uma escala maior. Portanto, estamos conhecendo toda a tonalidade de Dó. Até agora, você sempre achou que a tonalidade de Dó era composta do Dó maior e do Dó menor. Mas agora você está aprendendo que a tonalidade de Dó, ou todas as tonalidades, tem diversos modos. Temos mais modos para estudar. Estamos apenas no segundo grau. E vamos até o sétimo grau. Revise, vá na viola, aplique as fórmulas na viola. Até a próxima aula e deixe seu like. É muito importante.